Nossa, mais um dia. Ei, hã? Ei! Chegou a hora de você ter o seu veículo. Quinto Feirão Limpa Pátio das Concessionárias. A oportunidade de comprar o seu veículo é agora. As melhores marcas em um só lugar. Vem aí o Quinto Feirão Limpa Pátio das Concessionárias. Será de 8 a 11 de março, atrás do Gerivaldão, em frente ao DENIT.